Sejam bem-vindos ao nosso podcast, o podcast da Márcia Miranda. Sou a Márcia Miranda, cantora e apresentadora. Estou iniciando um programa, um podcast de conversas. Sim, de conversas. E hoje eu tenho como convidados Dodô Miranda e Vladimir Ungonga, que são artistas. Cantores angolanos que já fizeram muita história e têm muita experiência sobre música, e hoje eles estão aqui comigo para tentar passar para todos nós essa visão do que é música e como é feita a boa música. Olá, Dodô Miranda, Vladimir Gonga, sejam bem-vindos à minha live. Olá, Olá, olá. Miami, como está? Estou bem, graças a Deus. Estou bem, graças a Deus. Enxerga. Vou começar Vamos com. embora. O tio Vladimiro, que primeiramente, quando eu fiz o convite, acertou logo de primeira, aceitou logo de primeira. Muito, muito honrada. Pelo aceite, tio. Tenho-te como experiência e obrigada pelos ensinamentos. Tenho aprendido muito contigo, pelas conversas, pelos conselhos. Considero-te como um pai. Considero-te como um pai. E é isso. E dispenso palavras sobre o papá, Dodô Miranda. Um artista cheio de bênçãos. Tenho-te como referência na minha vida, não só no mundo da música, como pai também. És um orgulho para mim. E é isso. Estou emocionado aqui com palavras. Eu agradeço mesmo muito por seres essa sobrinha, inteligente e com essa boa educação, com esse bom ser, né? Isso deixa-me orgulhoso de saber que eu tenho-te como uma sobrinha e pronto, como uma referência para os novos jovens que também estão a surgir aí. Bem, haja jovens como você, né? E pronto, parabéns aos teus pais, a mim, a todo mundo que te rodeia, que com certeza que são pessoas que te fizeram ser a pessoa que você continua aprendendo a ser. Amém. Obrigada. É. Papá, tem assim alguma coisa para falar? Ah, eu faço das palavras do e com sofredor Gonguinho Mister Gonga, das palavras do Mano Gonga, também as minhas. Na verdade, o nosso é a nossa, nós como pais, começarmos a ver alguns frutos visíveis antes passarmos. Estamos a presenciar boas coisas que, portanto, alguns fragmentos daquilo que também nos foi passado, e nós estamos a ver a trajetória desta passagem também para almas novas. Então, não tenho mais como aumentar palavras, é só dar grande Criador por estes momentos muito importantes nessas vidas. No dia de hoje vamos falar sobre música. Música, claro, não tem como falar de uma outra coisa, porque estamos aqui com dois ícones da música angolana. Vamos falar sobre música nos tempos passados e nos tempos atuais. Queria aprender com o tio Vladimir Ungonga e o papá, Dodô Miranda, como têm visto música nos tempos atuais?
o que tem a dizer sobre novos artistas, novos talentos que têm iniciado carreiras artísticas? E se no tempo do papai e no tempo do tio, a música era feita de forma diferente do que temos visto agora? Gonga, tens a primazia. Tá bem, mano. Pronto. Realmente, sempre foi. Em tempos atrás, não é? A música foi. Fazer música era um bocado mais difícil. Era realmente para quem nasceu para música, né? Porque não era uma coisa de cair de paraquedas. Não. Né? Porque ou sabes ou não sabes. Porque não existiam os aparelhos para te afinar e te colocar no tempo certo, te colocar no ritmo da música. Não haviam esses aparelhos. Aquilo era, você entra no estúdio, a banda está a tocar, estão a gravar, se falhou, uma pequena falha é motivo para repetir, não é? E até sair bem. Então não havia espaços para músicos com problemas de afinação, com problemas de voz bonita, voz trabalhada, não havia espaço para isso, né? Por isso é que músicos como Michael Jackson, músicos como Michael Jackson eram músicos que não precisavam de aparelhos que afinassem a voz ou colocassem a voz dentro do ritmo. Eles já vieram de um tempo que esses aparelhos não existiam, e estando nesse tempo, aquilo era ir para o estúdio e gravar, não é? Então, hoje em dia, a evolução, a globalização coloca ao nosso dispor muitas ferramentas, não só que ajuda o músico a cantar bem, mas também que faz com que o músico seja completamente independente de indústrias, né? Não tens televisão, tu consegues ter uma televisão própria, que é usando o teu telefone com as tuas redes sociais e promover para o mundo, não é? Não tens rádio onde tocar a música, tu colocas a música numa plataforma digital, se for boa música, o mundo inteiro vai ouvir, né? Então, hoje em dia tem estas vantagens todas. Lógico, isto tudo acarreta vantagens e muitas outras desvantagens também. Tanto eu diria que hoje temos praticamente uma mão com tudo nas mãos, tudo nas mãos. Hoje um simples computador pode trazer toda a ferramenta que noutrora um estúdio com maior espaço pudesse ter. Por exemplo, falamos gravadores de fita. Hoje está tudo digital, tudo em software, até os hardwares. Portanto, falo, por exemplo, racks só para processador de efeito, processador de reverb. Isso, entrando no mundo do som, hoje está tudo simplificado, hoje está tudo em... Então, está tudo praticamente modernizado, e que a geração hoje tem tudo para fazer melhor ainda. Só que, bom, é a própria essência da vida. Há situações, e nós, como povo banto, que às vezes as oportunidades tornam as pessoas, e a falta inspira. A falta Exatamente. inspira. Você está sentado aqui, tens acesso a tirar
algo aqui tão, né? Ficas com preguiça. Tá vendo? É como hoje as nossas crianças, para ir para a escola, ele está à espera mesmo de um autocarro, ganhar mesmo transporte. Mas nós, no nosso tempo, nós não precisamos de transporte. É. Assim okay. Mesmo que já faltam alguns minutos, estou a caminho já para... Portanto, é uma questão também que tem a ver com a nossa forma de pensar, onde a pessoa se encontra, como processa os assuntos e o seu habitat. Tem muito a ver. Tem muito a ver. Ok, ok. Então, sabendo que a música tem uma grande influência na sociedade, como podemos classificar a nossa sociedade angolana hoje em dia? Olá, mandador. A sociedade ela reflete os hábitos e costumes. Uhum. Ela também reflete, podemos associar a isso a própria, não estou a falar do cristianismo, mas estou a falar da, né, a religião. Uhum. Em si, a religião, o que é aquilo do que um povo crê, um povo e todo esse conjunto de valores, portanto, minam, né, o estado de um povo, os seus usos e costumes, e a própria trajetória ao longo do... Há alguns hábitos, alguns costumes que vão se adaptando, vão se alterando, tanto para o bem, tanto para o mal. Algumas coisas vão degradando-se e outras vão definindo. Então, eu acredito que nós, como povo angolano, nós angolanos, temos um grande termos dos nossos valores, dos nossos valores ancestrais, nossos valores culturais, muitos angolanos, muita camada jovem angolana não está ligada à própria cultura, entende mais de outras culturas, de outros países, e não procuram pesquisar a sua própria cultura. Claro, é uma situação que pode nos levar aqui à conversa até amanhã de manhã. Então, resumindo e concluindo, eu acho que a nossa cultura, a nossa, na área musical, nós já tivemos cotas, outros já não se encontram no mundo dos vivos, já tivemos cotas que contribuíram bastante e ainda temos, a Deus, os nossos mais velhos muquengas, o Rui, que acabou de nos deixar. Hoje mesmo acabamos de ouvir a notícia do mais velho Justino Andanga, e os outros ícones que já fazem uma lista enorme, que estão no mundo dos vivos, mas que deixaram legados, deixaram obras. E isso vai depender da nossa sociedade. Vai do nosso empenho. Eu acho que quanto mais valor dermos aos nossos cotas que já não se encontram no mundo dos vivos, às suas... termos um tempo para estudarmos o estado do espírito, o estado da própria obra, nós vamos, de uma forma ou outra, nos reencontrar a nossa
a nossa identidade e também ela que se encontra nos nossos idiomas, se encontra nos nossos contos, nas nossas histórias. Portanto, temos a coisa por fazer e eu tenho fé que melhores dias e que próprio Nzambi irá de nos dar a oportunidade de termos ainda a sorte ou então a chance de voltarmos às nossas origens. Mangong. Pois, eu concordo plenamente com praticamente tudo que o Mandodô falou, né? Mas eu vou procurar ser assim um bocado mais prático em dizer que Mandodô sabe como é que eu sou terra a terra, né? Então, em termos de valores, né, não estamos bem. Não estamos bem. A juventude está muito preocupada com o imediatismo. Há quem vem para a música não porque quer ser músico, mas porque encontrou a arte mais fácil de fazer fama, ou de ser famoso. Banalizam a música de uma maneira, imagina tu és uma modelo. Do nada já não queres ser modelo, agora és uma cantora. Mas e a comunicação social te dá esse espaço, porque você se calhar foi jornalista ou trabalhou como jornalista ou tiveste boa amizade, relação de amizade com as pessoas da comunicação social e dão-te espaço como cantora, assim mesmo, do nada. É um desrespeito autêntico a quem lutou por uma vida na música. A quem perdeu tudo pela música, sua juventude, passou fome, não sei o que e tal, para sustentar a música e do nada aparece alguém que tem possibilidade financeira, sou cantora, grava um disco e a rádio toca, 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 e a cantora depois decide, não, já não sou mais cantora, agora é outra coisa. Quer dizer, entra na música e sai da música e preenche o currículo como modelo, cantora, não sei o que, atriz. Tudo isso e inclui também música dentro desse pacote todo, como se ser músico fosse uma coisa assim tão simples. Eu costumo dizer às pessoas, a música é ciência e é uma ciência dinâmica. Você tem que estar dentro do dinamismo da música para ser considerado um músico, né? Foi que alguém hoje ainda me fizeram essa pergunta, tio Gonga, qual é a diferença entre o músico e o cantor? Eu disse, bom, a diferença é que o músico é quem vive da música profissionalmente. E o cantor pode ser profissional ou não, né? O cantor pode ser amador, como pode ser profissional. Mas o músico é muito mais profundo porque faz daquilo. Então, nem todos deveriam ser considerados assim músicos, né? E prontos, né? Nós apostamos muito nos ritmos imediatos. Né? Você bem objetivo, por exemplo, o espaço para o kuduro. O kuduro é um ritmo bonito, eu até gosto, mas num estado organizado, né? Há que se estabelecer regras aonde esse estilo de música deve tocar e quando deve tocar, porque ele já nos remete a uma situação de vergonha, né? Vergonha porque não estamos a saber usá-lo. Não é porque não pode existir, tem que existir ritmos assim como em toda a parte do mundo, mas não estamos a saber usá-lo. Nós usamos hoje em dia para abrir salão de casamento, que antigamente já falávamos disso. Um dia vamos ver pessoas abrirem salão de casamento com kuduro, e hoje em dia há, né, está ocupando um espaço que não é próprio. O kuduro tem muita força, tem tanta força que não precisa da comunicação social. É um erro a comunicação social dar espaço ao kuduro. Kuduro não precisa porque ele já tem uma energia própria, tem uma força própria. E poderia encontrar espaços naturalmente nos táxis, na mídia, nas redes sociais e não sei o quê, sem precisar da comunicação social. Mas como a comunicação social precisa ganhar público, precisa usar o kuduro para conseguir chegar até ao público, para ganhar público. O kudurista pensa
que indo à televisão ou à rádio, o jornalista ou a rádio está a ajudá-los. Não. O culturista é que está aí a ajudar a televisão ou a rádio a chamar a atenção do público. Por quê? Porque é o culturista que vai estar lá e todo mundo vai ficar atento. Quem ganha é a televisão. No mínimo, se calhar, a televisão deveria estar a pagar aos culturistas pela audiência. Né? Mas, resumindo e concluindo, a comunicação social não seria um espaço para o kuduro. Por quê? Porque já traz dança com gestos pornográficos, músicas com letras obscenas. Eu tenho que estar sempre a controlar os meus filhos para aquilo que estão a ouvir, aquilo que estão a fazer, aquilo que estão a dançar, para amanhã não me trazer uma dança que me envergonha. Né? Já vejo crianças a fazerem aqueles gestos, mas e os pais olham normalmente. Não é que não deve existir, mas num espaço próprio, não na comunicação social. É uma vergonha ver os palancas negras, por exemplo, a dançarem, né? Não é não sei o que é que queres, né? Não é não sei... E está passando na televisão, não pode. Então o filho vai olhar assim, mas se o papá proíbe cantar aquela música e na televisão está a passar, por que que o papá proíbe? Então o papá é narcisista. Então, mas o papá nos proíbe dançar aquela música. Se o governador está a dançar, então o papá é terrorista. Só pode. Né? Então, é uma sociedade inteira que precisa analisar bem que futuro queremos, porque depois nós mesmos, que somos os pais de hoje, vamos começar a reclamar amanhã a educação que estamos a dar aos nossos filhos através por não sabermos gerir o kuduro. Não é? Eu tenho que falar mesmo assim, porque eu quero ajudar a sociedade. Né? E eu falo assim. É muito fácil. Eu posso fazer do meu estilo de música, eu posso fazer um estilo de música desses e usar palavras obscenas. Podes ter certeza que vai ser também um sucesso. As batidas são ritmos tão vazios liricamente, né? Não têm grandes textos, e usam das palavras obscenas, que é para chamar a atenção das pessoas. São palavras proibidas. Nós, os humanos, temos um comportamento que é: aquilo que te dizem não faz, nos chama muita atenção. Não faz por quê? Né? Então, não ofende, não diga palavras obscenas, não faz gestos obscenos. Eu estou a fazer na música. Claro que vai chamar a atenção de todo mundo. É a arma secreta do kuduro. É que faz com que cative muita gente. Se eu fazer uma música assim, a falar dessas cenas obscenas, podes ter certeza que vai ser um sucesso e as pessoas vão comentar, as pessoas vão querer conhecer quem é, vão querer saber quem é que cantou isso, né? Então, epa, eu acredito que com muito trabalho, principalmente da comunicação social, nós podemos mudar. Eu tenho me sentido muito feliz. Tenho constatado que nos últimos dias, nesse último mês, acho que começou o mês passado, as rádios e a televisão tocam muita música antiga, né? Mas tocam mesmo. Já ouvi N Sex Love e Dom Kicas. Hoje estava a ouvir os SSP no programa do BV Magalhães, na TPA. Fiquei muito feliz, porque é assim. Eles é que acabam com a carreira dos artistas. Eles é que tiram a possibilidade dos mais jovens conhecerem os artistas. Por colocarem uma barreira entre música, dizem música antiga, música nova, e acharem que a música que tem que tocar é aquela que foi lançada no mínimo 6 meses atrás. Tudo que é, em toda parte do mundo, tudo que é música deve tocar. O disco antigo do Dodô até o último. O disco dos Irmãos Almeidas tem muitos discos, muita música bonita dos Irmãos Almeidas. Dom Kicas, não sei o que. Tudo tem que tocar. Tudo tem que tocar. Não é música antiga, porque o artista não faz com o objetivo de ser música antiga.
E pelo que nós perdemos... Para que isso toque. Sim, para tocar, ir tocando para toda a vida. As músicas do Isa têm que continuar a tocar. Né? Então, portanto, é dessa forma que gostaria que os mais jovens olhassem para a arte, né? Recebessem os valores que os mais velhos passam e conseguissem, mas pronto, não têm culpa. A culpa está na forma como nós mesmos, mais velhos, estamos a gerir a cena musical. Uhum. É. Okay. Eu vi que o Bumba comentou que também algum pessoal que quer fazer algumas perguntas. Então eu vou liberar três perguntas, as três primeiras perguntas é que eu vou lançar aqui para os mais velhos responderem, ok? Pode deixar nos comentários que eu vou lançar aqui para responderem. Eu queria saber com os mais velhos o que é que os mais velhos transmitiam nas suas músicas naquela época que hoje a nova escola já não transmite? Grande pergunta. Se nós recuarmos um bocadinho naquilo que é a nossa, vamos cair na griot. Chamavam-se griot. Griot, em português, se o Gonga pode me ajudar, griot seria tipo, né? Sim, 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 yeah. Sim. Em que o no tempo antigo, uhum. o jornal, por exemplo, mesmo diário, era cantado. Agora imagine, por exemplo, eu com um violão aqui e estou a relatar os acontecimentos. Tomemos um exemplo. O Gonga roubou uma galinha e foi apanhado. Isso aconteceu no Marçal. E esse texto tem que ser musicado. Tem que ser musicado, já. Então, este artista tinha que fazer de tudo por cima de uma melodia onde tem a rítmica, poderia ser até uma sessão rítmica imaginária. Ele tem o seu instrumento que vai lhe dar a sustentabilidade, a harmonia para ele colocar a voz. Depois de algum tempo, a passagem mesmo de conhecimento, a passagem de testemunho, informação, recado, metáforas ou então adágios, histórias, eram rimas, passadas também através rimas, através da música. Nós hoje, a nossa mente, hoje no ser humano sempre trabalhou, desde os tempos remotos, ver o florir de uma planta. O artista, mesmo não tendo formação artística naquela altura, mesmo sendo ele analfabeto, mas ele já era, porque a sua visão e compreensão e interpretação das coisas, isso não se aprende da escola. Nós crescemos a ouvir, né, que o músico é um cientista. É um inventor. É um cientista. Sim. É verdade. Mas hoje em dia é difícil olhar para o músico e dizer isso. Yeah. E eu iria mais longe, Mano Gonga. Tá. O artista, eu não sei se seria a palavra certa. Uma pessoa estranha. O artista, quando estamos a falar do artista, nós não estamos só a falar do cantor ou o músico, estamos a falar mesmo de todos os artistas, tanto, de um modo geral.
pode ser poeta, portanto, tem vários. O artista é como se fosse uma pessoa, um kisimbi. Kisimbi, o termo kisimbi. O que é kisimbi? É tipo sereia. Ok. Sereia, não sei sereia. Vamos com o termo. Nós nos sentimos a habitar um planeta que não é nosso, não é? Praticamente, porque volta e meia achamos que ninguém nos entende, realmente, ninguém nos entende. Acabamos não entendendo os outros. Por exemplo, gostamos de estar no nosso espaço, silêncio. Eu, às vezes, ainda ontem recebi uma visita aqui em minha casa, uma prima minha. Conga, vem almoçar, tá fixe, vem almoçar e tal. E pronto, ela fala muito e já começou a falar de jogo. É assim. Não me faça perguntas. Abre a boca, simplesmente, se for importante, vamos almoçar e tudo mais, podemos ver novela e tal. Mas pergunte se for importante. Não fale nada. Fica no teu telefone, eu fico no meu. Mas tu sabias que eu vim, tudo bem, mas não é para falar, eu não quero falar. Preciso de silêncio. Então, ela olhou assim e disse: você é muito estranho, já? Dizem isso, mas fazer o quê? Nós não nos esforçamos para ser assim. É uma coisa natural. É uma coisa natural. Volta e meia também dá aquela vontade de estar ao lado de muita gente ao mesmo tempo. E pegas no carro, lá sai, vais num lugar onde tem muita gente, queres ouvir muito barulho e não sei o quê. Isso é extremamente importante. O artista, num modo geral, é uma. É o que o Gonga acabou de dizer há pouco tempo. É alguém incompreendido, às vezes, e que sempre quer um espaço, às vezes, que não lhe é dado. Exato. Não é incompreendido, né? Vejamos ali o Bob Marley, teve muitos discípulos, né? O Michael Jackson, então, nem falamos mais. Muitas vezes foi incompreendido, né? O próprio Fela Kuti, né? Era um homem estranho, estranho, de manhã até à noite, né? Aliás, nós ouvimos muitas histórias, tipo, mais velho Arthur Nunes, os nossos mais velho Teta Lando, né? Mesmo o Kota Mukenga, não qualquer assim, não. Temos nossa forma de estar mesmo. Oh, sim. Mas há coisas que é o natural. Porquê? Porque as pessoas que não são artistas às vezes acabam não nos compreendendo. Recentemente eu fui a um programa de televisão, numa televisão angolana, e posto lá, eu com a minha guitarra era para fazer quatro músicas com violão e tal, posto lá e meteram-me na sala de espera onde tinha outros convidados. Não é mal. Mas, epa, os outros convidados estavam a falar sobre tudo, conversavam, riam, não sei, mas eu não me sentia bem naquele meio. Então chamei o produtor e disse: vocês podem me colocar numa sala sozinho? Não, mas aqui é a sala onde recebemos os convidados. Eu disse: está bem. Para uma questão de eu te prestar um bom trabalho, você vai se sentir feliz por chamares um bom músico e eu vou me sentir feliz por fazer um bom trabalho. Eu preciso de estar sozinho numa sala. Antes do palco, eu quero meditar. Eu preciso estar no silêncio, me conectar àquilo que eu vou cantar, se calhar fazer uns exercícios. Não, os convidados aqui ensaiam mesmo em casa, quando chegam aqui, sobem no palco. Sim, mas comigo é diferente. Vocês chamam, sei lá quem, faz um playback, faz um dali, chama aquele miúdo que começou a tocar guitarra agora, não conhece essas regras, não sei o quê, mas eu medito tanto antes de fazer um show, todo no meu camarim, medito, ou antes de subir em qualquer palco. Eu vou tocar ao vivo. Não quer dizer que não vou conseguir tocar, eu vou conseguir tocar, mas se me meteres numa sala só, eu, num lugarzinho, eu faria melhor.
Epa, não tem imagem, não sei o que, se quiseres, pode sentar aí no quintal e coisas, mas aí no quintal, ao céu aberto, assim. Epa, não deu certo, mas depois chamei um dos miúdos que me conhecia lá na televisão. Ele está bem, Cota, não tem maca. Levou-me num espaço ali onde eu pude ficar com o meu violão, não sei o que e tal. Só depois que eu fui cantar, subi no palco para cantar, é que eles perceberam o que eu queria, né? Que era fazer sempre bem as coisas. Tu não vais chamar um músico que vai cantar ao vivo e recebê-lo da mesma forma que um músico que vai cantar em playback, né? Mesmo até o que vai cantar em playback precisa de meditação, né? Agora, o que vai cantar ao vivo precisa ainda muito mais. Está num espaço sozinho. Meditação, o que é? Vais trabalhar um bocado a tua respiração, vais trabalhar um bocado a vocalização, tal, vais ficar a imaginar espaços do palco, vais estar a imaginar os desenhos da voz, não sei quem tal. Epá, vais ficar relaxado agora. Está num lugar onde outras pessoas estão a falar sobre outras coisas. Você ali sentado e vais cantar, não tens espaço para pensar em nada do que vais fazer. Então, eles vão olhar para nós assim. Ele quer um espaço para ficar sozinho, não sei o que e tal. É estranho, ou é cínico, ou é achado, mas epá, estás a ver? É incompreendido automaticamente, não é? Porque não pertence ao mundo do artista. Eu tenho essa É rigorosidade verdade. mesmo. Tem essa rigorosidade em todos os programas de TV onde eu vou, faço essa exigência. Agora antecipo já, não é? Vou sim, eu vou precisar de um lugar assim que é para estar para meditação. E tudo que eu peço. Se puderem meter água, ok. É importante, né? Porque nós, pá, nós dormimos e acordamos com música. E quando fazemos mal o nosso trabalho, podes Resume crer. tudo. Tu próprio vais ficar tipo uma ou 2 semanas em casa a pensar, pô, falhei ali, pá, desafinei naquela parte, deveria ter feito melhor. Talvez quando somos exigentes, a coisa fica assim. Então querer sempre fazer bem, não? Pois. Aliás, isso é uma das coisas que, na realidade, o cachê do músico compensa, porque eu posso trabalhar 6 meses para te apresentar um trabalho em 5 minutos. Como Exatamente. É ali onde está o valor do cachê. O valor do cachê não está no 30 minutos daí no palco cantar. Está na preparação do pois músico. Aí tem é isso. gastos, tem tudo, né? Tem tudo. É isso mesmo. É isso mesmo. E é Tem incrível como é que. Pois fala, filha. sim, não, eu Nós. estava a dizer que tenho nos comentários aqui alguém que perguntou se antigamente como é que os mais velhos lidavam com o imediatismo e como lidar nos dias atuais. Bom, essa coisa de imediatismo sempre existiu, não é? Sempre existiu músicos imediatas e músicos mais conservadores, não é? Mas mesmo assim, os imediatistas de outrora, não é, eram músicos ambiciosos e queriam bem, pensavam bem para o país, né? Para os músicos de Angola. Eu vou lhe dar um exemplo. A música imediata brasileira, né? O funk. Tu vais falar mal do samba num funkeiro do Brasil, ele não vai te admitir. O funkista respeita o samba com unhas e dentes. Ele sabe que a bandeira
da terra dela. É a música cultural do país dela. Não só o samba, como outros tantos ritmos, né? Ela, apesar de fazer funk, ele sabe se posicionar no seu lugar. E, noutra hora, cá em Angola também era assim. Existiam os cibéns, apesar de ter aquela coisa de bife, ser uma música imediata, sabiam se posicionar como artistas, né? O Tony Amado, naquele tempo, eu acho que músicos como, aliás, músicas em meio de quê? Existiam muitos bons músicos e eram, escreviam, eram músicas imediatas, mas com uma letra que, deixando até de ser imediatas, até hoje tu podes tocar e podes dançar, tu podes dançar as músicas de Tony Amado, do Dog Morras e tudo mais. Os kuduros daquele tempo têm letra muito bonitas, né? Principalmente as canções do Dog Morra e essa coisa toda. Então, as músicas imediatas, quando estamos a falar do imediatismo como música, música imediata, ou imediatismo de oportunismo, né, de músicos que surgem mais para oportunismo na música, de ganhar dinheiro ou qualquer coisa assim. Eu acho que Mas é eu no acho que geral, sim. sim, eu acho que é mais para o lado da música mesmo. Então, que hoje já é completamente diferente, né? Hoje as pessoas olham para a música como uma coisa de negócio, business, não é cantar, não. Aí trata-se de roupa, batidas e não sei o quê e tal. E é complicado essa imagem. Eu chamaram-me recentemente numa das embaixadas de um país. Da Europa, que é para da Europa que está em guerra, porque é para fazer uma música, essa coisa toda. E a mim eles pediram, apesar do país deles estar em guerra, não é? Eles queriam que eu fizesse uma música, o texto era sentimental, com algum sentimento, reclamar da guerra, falar da guerra, não sei o quê, liberdade e essa coisa toda, mas ao mesmo tempo está me pedindo a Lagonga. Fica uma coisa assim, dançante, que chama todo mundo e tal, com uma batida forte. Eu disse, mas tu estás a me pedir algo impossível. É que o ritmo que eu vou fazer na letra que estás a me pedir, porque vocês vão me dar uma letra assim, eles já me mostraram a letra. Eu não posso fazer, num momento de tristeza, ritmo dançante. Para essa letra, o ritmo que vai nascer aqui é em função mesmo da letra. Eu aqui já não vou inventar nada. Se for para ser batida, vai ser batida, mas pelo que estou a ver aqui, não vai ser nada dançante, né? Porque imagina, tem pessoas a morrer e eu estou a fazer música para dançar, porque quero chamar a atenção das pessoas. Então, a imagem que as pessoas já têm da nossa música, é a música imediata, é a nossa, acaba sendo atualmente a nossa principal bandeira, e tem pessoas que querem se orgulhar disso. Isso não é motivo de orgulho, né? Atualmente, comparadamente com o passado, o imediatismo aqui está sendo muito, muito mal aproveitado, né? As pessoas estão a virar os pés pela cabeça. E não deveria ser assim. Nós São somos de ricos. valores. Somos ricos, ricos musicalmente. Nós temos uma riqueza rítmica muito grande. Eu costumo dizer que nós contribuímos para o mundo inteiro, música. Brasil com os seus ritmos. Estados Unidos com os seus ritmos. Há quem diz, ah, não, mas o jazz não nasceu. Foram os escravos. Angola exportou mais escravos. Angola é o país africano que exportou mais escravos para os Estados Unidos. O primeiro escravo a chegar lá foi o António. Era angolano. António. E o angolano sempre. É por isso é que vemos o kuduro. Eu costumo dizer. A nossa forma de manifestar ritmicamente não é só o kuduro. Tu vais no óbito, você vê a velha de 60 anos, 70 anos a chorar, você vê a dança.
que ele é Kuduro, entre aspas. Mas o Kuduro também nasce ali. Você vê os toques, dança, tem dança. Kudurista rebola no chão, satira na chapa. Aquela tia também faz isso lá no óbito. Não é? Então, o africano, sobretudo o angolano, sempre teve essa ginga rítmica. Uma vez, não sei se ainda continua a ser presidente, não é? A presidenta da Argentina era uma senhora. Ela falou da importância de Angola, sobretudo da parte Mocongo, né? Do reino do Congo, a importância que teve para a cultura argentina. Infelizmente, nós aqui só investigamos petróleos, políticas e não sei que, coisas muito ricas, que o Ministério da Cultura e não sei que deveriam trabalhar fortemente, mas não se faz nada. Ela falou da importância e nós ouvimos assim, tipo, não estamos a ouvir e deixamos assim. Se uma presidenta está a falar dessa importância, nós deveríamos procurar investigar. Veja, um tango. Na verdade é um tango, porque tem a ver com o tempo. Tem a ver com o tempo. E a própria dança é uma marcação rítmica ligada ao tempo, passos dentro do tempo. No... Né? E é de lá também onde saem as valsas e outras coisas. Ok. Percebe? E depois falamos do Brasil, já falamos da Argentina. A rumba, na Cuba. Né? Epa. O jazz, o blues, tudo isso. Nós temos... Nós ritmicamente, nós... sempre fomos um povo rico e até hoje nós temos lá nos povos, nos matos, nas províncias, você vai lá, você encontra serão noites de fogueira e não sei o que, cantos com batuques, de coisas que você ainda não ouviu. E eu estou a preparar, por exemplo, uma turnê, não é? Depois vou falar com o Mandolas, que é para ir fazer esse trabalho de pesquisa, não só para lançar discos na província, não sei o que, mas para fazer também esse trabalho de pesquisa, porque temos muitos ritmos, coisas muito bonitas, né? Que é para se cantar, que é para se dançar. Até mesmo o Kuduro. O Kuduro tocando ritmicamente com os instrumentos tradicionais dava numa coisa muito bonita. Porque até mesmo ele é feito num contratempo incompreendido, né? Para pessoas que estudaram música, lutam para fazer os contratempos, que o cantor de Kuduro, né? Não diria cantor, diria o animador de Kuduro, a forma como ele articula as palavras em contratempo, a forma como ele tira as palavras, aquilo é, e mesmo o dançarino, a forma como ele às vezes dança em contratempo ao ritmo, são coisas muito ricas. Né, que nem em toda parte tem. Uma música simples, nossa, aqui você coloca um brasileiro para tocar, vai transpirar. E você não está a ver aí nada de especial. Mas ele não está a conseguir encaixar. Né? Portanto, é isso, né? É isso. É isso. Ok. tem mais uma questão aqui do Gospel Angola. Parece-me que... Sim. Não. Pode continuar. Mas... Pode continuar? Qual é a importância, o impacto da música angolana na África? Na África. Quase nada. Quase nada. Porque... Eu até resumiria dizendo, então, você mal se conhece, você vai informar nos outros quem és tu? É complicado. Para não falarmos só, eu acho,
Sobretudo eu no meu caso, eu digo sempre que este ditado tem um sentido que cada ano que passa eu valorizo cada vez mais esse ditado, que diz: Tout chemin mène à Rome. Todos os caminhos a Roma. Que quer dizer, todos nós, filhos da mesma pátria, filhos do mesmo lugar, deste vasto e belíssimo reino do Congo, essa parcela, porque são vários lugares, cada um, mesmo supostamente perdido, num. Mas se tiver o foco e a esperança de trilhar o seu caminho e fazer a sua, acabamos sempre por chegar no mesmo porto. E eu acredito que este grande porto é a arte. Porque a arte é o denominador comum das almas. O denominador comum das almas. Porque a partir da arte, cada um se revê. E a diversidade das manifestações, manifestações de várias índoles, de manifestação espiritual, manifestação alegria, manifestação na tristeza, aconselhamento, lamento, choro, tudo é o comum que é a tal arte. Porque vamos ver, vai em arte. Faleceu alguém? Tem arte. Vamos no culto? Tem arte. Ah, o presidente vai falar? Tem arte. Ah, ponte, vão inaugurar. Eu lembro, esses, por exemplo, países mesmo da África, quando se faz um projeto que é daquela povoação, o que é que se faz? Vai-se à busca sobas que vão vir fazer uma cerimônia e depois o cantor também nunca. Então tudo está interligado. E eu Exatamente. acho a nossa resposta, uma, eu pessoalmente, ando um bocadinho triste com a nossa cultura aos tombos. Uma cultura moribunda que não tem elementos necessários para que motive a geração, sobretudo, a ler, a ir à busca do conhecimento sobre nossa própria essência. Então, não temos como ter músicos que se questionam, que questionam o seu próprio, e que tenha um interesse em consultar os seus mais velhos. Somos muito poucos. Muito poucos. É verdade. Tio. Sim, é exatamente isso que o Mandodô falou aí, não é? Na África nós não somos grande coisa, com exceção aí um bocado de alguns mais velhos, como o Teta Lando, o Bonga, né? Mas mesmo assim é muito pouco, nós não demos seguimento. Era para dar o mais velho Samanguana, sobretudo, é pesado na África. Né? Mas nós deveríamos falar disso porque eles começaram e nós deveríamos dar seguimento aos caminhos que eles abriram. Né? Porque quando o mais velho Manguano tem sucesso no Gabão, sabem que é angolano. E se ele levar lá um angolano para cantar com ele, né? E depois esse angolano vai ter caminhos abertos que é para poder voltar lá, fazer parcerias e não sei o que, essa coisa toda. E é basicamente assim que funciona, não é?
mas nós, por N problemas, acabamos não tendo visibilidade quase nenhuma no mundo. Veja que o Fali e o Fergola, eles competem com estádios cheios fora do Congo, né? Com concertos, casa cheia. Quando se diz casa cheia, estamos a falar de estádios, né? Mas fora do Congo. Isto por quê? Porque é um povo africano unido. A essência do povo no Congo é a união dos nossos irmãos congoleses. A essência deles é a união. Eu vivi com eles e eu sei como é que eles são. E razão pela qual eu não era uma estrela quando o Loco Akanza me conheceu no Brasil. Quem lhe indicou que eu ia para o show dele foi o Djavan. Ela vai vir aí um angolano, não sei o quê. Eu entrei lá com meus panos vestidos e tal. Ele me reconheceu logo. Prontos. Depois daquele dia, o Loco me ligava sempre. Eu é que deveria estar a andar atrás dele. Ele é que estava a andar a mim atrás, a me ligar se eu estou aonde, se eu estou bem, para ir lá onde ele estava comer funs, não sei o que e tal. Mas eu depois conversei com ele. Ele me contou uma história que era. Sim, acho que foi ele que contou essa história. Sobre um jovem em Paris que estava à procura de ajuda, era africano, não sei o que e tal, e não encontrou ajuda, na aflição ele atirou-se do prédio e matou-se, não é? Então, é importante que nós fôssemos mais unidos. Mas isso que eu estou a dizer aqui é como uma gota no meio do oceano. Nós já temos, pela nossa essência, já somos completamente desunidos. Eu lembro-me que no Brasil, sentado no banco de Copacabana, veio uma moça falar comigo. Moço, moço, eram duas. Moço, moço, desculpa. Tu és angolano, não é assim? És cantor, sim, sou. Ah, ok, obrigado. Oh, vem, eu tinha saudades de ver angolano. Oh, vem, vem, vamos. Não, era só para saber, tchau. Fiquei assim. No Cyber, o senhor do Cyber ficou tão feliz. Eu estava no Cyber e apareceu uma angolana que o senhor do Cyber sabia que é angolana. E ela chamou: oi, Vladimir, olha, está aqui, a moça é angolana também, não sei o que e tal. E eu afastei ao lado da moça e tentei puxar a conversa. O desprezo, o próprio senhor viu. Eu fiquei envergonhado. Então, tipo, é essa forma de estar que nós angolanos, e isso herdamos dos portugueses, não é? E nós somos assim, acabamos por ir num país, ficamos já portugueses ou ficamos já brasileiros, não queremos saber do nosso irmão, e cada um se vira, cada um com a vida dele. E às vezes nos rimos do povo congolês, que vê o irmão dele na rua, ele alugou a casa para ficar sozinho, mas ele viu o irmão na rua, vai tirar o irmão da rua e põe a viver com ele. E apresenta sempre como família. Então, o que que eu quero dizer com isso? Eles, quando viajam, viajam de facto com a música deles. No país onde eles vão, impõem. Ok, você está ouvindo música da tua terra, ok, mas eu aqui, eu é Hanson. Né? E quando quer show, ou ele sobe na vida, se torna num grande empresário, não se preocupa em trazer músicos estrangeiros para fazerem shows com ele. Ele se preocupa em ver os músicos da terra dela crescerem. Ele paga, traz. Quem faz aqueles shows fora do Congo são congoleses, são empresários congoleses que investem nesses músicos. Nós ainda temos essa isso é atualmente, né? Esse problema de ficar assustados com músicos estrangeiros. Trouxeram o The Black para Angola para fazer o quê? Eu duvido, alguém me mostra aqui qual é o show que o The Black fez nos últimos 5 anos. Nenhum no Brasil. The Black no Brasil não é conhecido como músico. Lançou uma música, fez sucesso numa novela, acabou. Ele não é conhecido como músico no Brasil. Eu lá ando na elite de grandes músicos. Já perguntei.
Se até mesmo o Vavá, que vinha sempre aqui, no Brasil não faz shows. Então, The Black esquece. Eu perguntei se assim, mas trouxeram, porque mas os milhões que eles pagaram no The Black não dava para pagar no irmão angolano para fazer show. Este grande problema não é só do governo, não é. É o nosso ser. Nós precisamos ser trabalhado. Precisamos ter amor ao próximo, empatia, ter patriotismo dentro de nós e saber que Angola deve se fazer com angolanos, com músicos angolanos. Quando o jornalista quer estar acima do artista, tá aparecendo, quer aparecer, o agente quer aparecer mais que o artista, quer ganhar mais que o artista. Não é? Então, são N problemas que nos colocam, né? Porque o próprio agente também, ele só mesmo de inveja não vai dar possibilidade de você chegar no topo da África. Ele vai subir e depois dele subir, não vai olhar para mim, vai ganhar dinheiro, vai comer com a família dele, não sei o quê. Começa já a fazer esses planos, então a tua vida não vai bem. Não. E nós, os artistas, nosso trabalho é cantar, não é fazer o trabalho que fazemos. Mas felizmente nós angolanos, nós os músicos angolanos somos músicos muito polivalentes, porque desde a base viemos aprendendo a fazer muita coisa dentro da música, para além da música, que acaba a ser um treino, uma escola, e quando vamos lá fora, nos damos sempre bem, ficam sempre admirados conosco, porque temos qualidades para além de um músico. Somos seres pensantes, analisamos, fazemos as nossas estratégias e tudo mais, e acabamos sempre nos dar bem. Mas para a África, nós nos falta muito marcar presenças em grandes festivais e tudo mais. Não é que não existe qualidade, existe qualidade. Mas agora, chegar lá não é só esforço do músico, é o esforço do governo através do Ministério da Cultura, né? E Angola é um As país políticas. muito estudado a nível do mundo, muito estudado. Muita gente, grandes universidades estudaram música angolana. Eu passei na escola de Bossa Nova, passei pelo samba e não sei o que e tal. Tu não estudas samba nem Bossa Nova sem antes falar da Angola? Sem antes falar dos ritmos tradicionais angolanos. Então, eu acho que falta um bocado, e é para além da vontade do artista, né? Ter que chegar aos palcos africanos. É muita coisa envolvida, muita coisa mesmo envolvida. Músicos, Assim. desculpa, músicos como o Kofi, o Falis e outros, eles não andam atrás de patrocínios que é para ter que gravar um disco ou fazer sei lá o quê. Nós aqui ainda estamos nesse estágio, então onde é que você vai conseguir quebrar para sair fora? Mas também não é culpa nossa, não quero dizer que nós ganhamos poucos, não, nós ganhamos muito, mas a inflação, taxa de preços e não sei o que também nos afeta. Um CD pode custar. Eu tenho que vender quantos CDs para comprar um saco de arroz? Para comprar uma t-shirt, eu tenho que vender quantos discos? A produção de um livro custa quanto para o livro ser mais caro que um CD? E o CD também, que já não está se consumir mais. Outro problema. Veja o grande problema. Ali está. Então são essas questões. É uma série de coisas que só o desenvolvimento do próprio país pode fazer com que o músico também evolua, né? Nós vamos evoluir com o próprio país. O país precisa evoluir para dar dignidade aos artistas. E É combater de isso. igual para igual com a África, né? Eu costumo ver músicos como Bongas, que já estão lá fora, e outros mais, né? Com um bom investimento do Estado. E música é uma indústria. Perdem muito em não apostar nos músicos.
É uma grande indústria, dá muito dinheiro. Esses ritmos de kuduro que acabamos de falar aqui, que não precisam de coisas, tem aquele miúdo que dança tipo Michael Jackson, que é angolano. Clayton M. O Clayton M. Uma vez eu disse: esse miúdo, com o investimento do Estado, ele conquistou o mundo. E faz um kuduro limpo, um kuduro que os mais velhos podem gostar, crianças gostam, não precisa ofender, não precisa fazer nada. Faz limpa, tudo limpo. Dança e tal, tudo bonito. Com investimento do Estado ou de empresas privadas, esse miúdo conquistou o mundo. Estaria no Cora, na África, aí a concorrer com esses todos ali. Uma questão conjuntural tem a ver com, tem muito a ver também com políticas do próprio executivo, tem a ver com tem a ver com muitas coisas Exatamente. e o músico é apanha a baçula, as baçulas todas vêm parar na arte. Todas as baçulas param na arte. Imagina, vamos só pensar um bocadinho, coisa assim, rapidamente. Imagina, CD já não existe. Ok. Vamos vender nossas músicas aonde? Só temos aqui som. Aqui Angola, som, que é da Unitel, né? Temos. Nem sequer chega a duas ou três Da forma. assim que se possa vender música online. Agora é que está a se fazer, está a se virar um esforçozito para liberar, que também é um outro assunto, que nem vale a pena frisarmos aqui. Liberar assunto cartão Visa. Cartão Visa nem todo mundo tem acesso. Agora, como é que vai se comprar? Então eu gravo, gasto dinheiro, a minha música, gasto fundos imundos. E a minha música em WhatsApp. As músicas terminam. Sinceramente. E mesmo nas Termina. plataformas digitais, no Spotify, quem come são outras pessoas, já nos dá uma percentagemzinha. Pessoas, além do mais, tu colocas, mesmo que esteja no próprio Spotify, o Spotify não reconhece áreas como Angola. Não Não reconheço. reconhece. Então, um músico que tem mais de 20 anos de carreira, na sua página de Instagram, fica azul. Para ficar azul aquela página, para o nome ficar azul, já tens notado isso? Para ficar azul, tem que criar um endereço de fora. E procedimentos para conseguir que essa página. Mas que os que já conseguiram são mais músicos que os outros? E mesmo Então, essa coisa do CD, mano, com políticas de Estado, o CD aqui pode permanecer. não pode, permaneceria, com certeza. Há outros que ainda consomem CD. Consomem. Poderia permanecer. Mas acostumam-nos a ouvir músicas assim, descartável, de consumo imediato. Como é para deitar fora, então CD é mais para música para guardar e tal. Então pronto, fica tudo no descartável. Porque nós que somos artistas, né, fazemos música mesmo artística, é complicado lançar um disco nas plataformas digitais ou no WhatsApp, porque veja, para além, aliás, isso já retira a qualidade da própria música, já não vais ter um incentivo de ir buscar
qualidades sonoras assim muito aceitáveis, porque já sabe, epa, isso é para o WhatsApp, isso é para as plataformas digitais, então epa, não MP3. Precisa muita coisa. Já, engenharia ali já fica. Né? E pronto, é um álbum. Quando dizemos um álbum, é porque as músicas entre si estão interligadas. Embora são várias músicas diferentes, mas as músicas são interligadas. Você lançou um álbum, tem alguma coisa, ou no instrumento, ou no canto, que liga uma música da outra. E nas plataformas digitais, como é que elas são lançadas assim? Tipo, caiu de paraquedas. Uma... Você não ouve assim como um álbum, ouve todo, tudo desorganizado. Epa. É só seguir a bala. A grande vantagem, né? Essa é a grande desvantagem, mas a grande vantagem delas é alcançar o mundo. Né? Eu tenho estado muito, embora ganhando pouco dinheiro com essas plataformas, né? Quem beneficia mais são as pessoas que gerem. Mas fico assim admirado. Eu sou mais ouvido, por exemplo, no Japão do que em Angola. E as estatísticas nos meus perfis de plataformas mostram isso, né? Com mais público no Japão, mais público na Argentina, Estados Unidos, Honduras, e não sei que países que eu nunca ouvi falar, tem milhares de ouvintes. E Angola vai aí no sexto, sétimo, não sei que e tal. E eu fico assim, bom, isto é uma grande vantagem, né? Você está rodando o mundo, porque a música que está aí a tocar no Spotify, o que é que acontece? Nem sempre nós ouvimos aquilo que nós colocamos. Colocamos, vem, eles dão-te uma playlist, tem uma música desconhecida, você ouve, gosta, pegas, baixa. Essa é a vantagem, a tua música também vai dispersamente assim para o mundo. Mas o CD é sempre CD, e ouvir no telefone, ou nos fones, sei lá, não é a mesma coisa de que ter uma aparelhagem de som ali e estar a ouvir música. Ok. É, tem uma pergunta aqui para o papá, do Dom Miranda. A pergunta é o seguinte: qual o ponto de vista do Dom Miranda no mundo gospel, lá em Em Angola, Angola. lá em Angola? Sim, será que vem aí uma revolução? Bom, a evolução ela se encontra no modo geral no musical e todo vou descobrindo novos valores, novos rapazes a tocarem. Realmente, fico lisonjeado e eu dou graças a Deus por isso. Estado de uma forma ou de outra, tem estado a contribuir com músicos bons, mas nós temos um grande déficit em termos de relações. Em termos de relações humanas, nós estamos a ficar cada vez mais pobres. Infelizmente, aquilo que é a essência do cristianismo, não vou monopolizar só, não vou falar só da Angola, sei que mundialmente está numa crise tremenda, uma crise mesmo de valores, e nós aqui então no pior, sobretudo o africano. Eu não sei até onde começar, dizer que nós pensamos que Deus vai fazer tudo. Então, se ele já nos deu tudo, já nos deu, já colocou ao nosso alcance, a educação não depende de Deus. A educação depende
depende do ser humano, esse testemunho. Como nós queremos fazer deixar um bom legado e fazer uma boa sucessão de valores, se o mais importante, imagina, musicalmente, cá para as crianças já não existe. É tudo isso que nós acabamos de falar aqui. Como vais passar valores se os valores anteriormente eram nas sentadas, na mesa mesmo, na mesa de jantar, do almoço, havia tempo para as famílias sentarem e comer. Não tem nada a ver com a igreja. Não tem nada a ver. Porque nós hoje encontramos muito bem educadas, e acima de tudo, pessoas com os pés no chão, e que até, quer dizer, a pessoa se pergunta, mas eu ando a ir na igreja fazer o quê? É uma grande pergunta. Mas, bom, a própria igreja diz que os verdadeiros adoradores adoram em espírito e em verdade. Você fala em espírito e em verdade, tem Deus no coração e são úteis à sociedade. Não são hipócritas, são os primeiros confusionistas, não são as pessoas que trazem... Isso tudo são valores que formatam. E o artista tem que ter arte primeiro. Que não tem nada a ver. Espelho, arte. Agora, uma coisa é espiritualidade. Espiritual e religião. Então, nós hoje temos uma sociedade imediatista, na base imediatista, e infelizmente músicos com cabeça, tronco e membros, mesmo a própria, já não está a produzir assim tanto. Já não está. Graças a Deus por ter feito parte de uma geração que, graças a Deus, não dependeu nem do... Eu não sei o que eu posso dizer em relação a isso. Não é, tivemos a graça de Deus de ter valores. Frequentamos, sim, nascemos na igreja, cresci na igreja. Hoje cresci. As coisas que eu fiz, update, mesmo no espírito. Update. E hoje a minha musicalidade, quem me conhece de verdade, sabe que eu pesquiso e sobretudo procuro me comunicar o mais simples possível, mesmo fazendo parte daquelas músicos que já se preocuparam com a estética, como o Mano Gonga, que está aqui. Que nós sempre nos preocupamos com a estética, a impostação vocal, o arranjo. Textos. Textos. Textos, sobretudo. Mas isso levou-nos a outros contornos, a nos questionarmos, mas quem sou? Realmente o que eu quero fazer é ser mesmo um cantor que... canta só inglês, canta francês. Será que eu só posso cantar mesmo lingala? Tasso? Não. Eu tenho que ser uma mente livre, livre. A minha liberdade está dentro de mim, no mesmo liberdade de fazer tudo o que eu quero,
mas pelo menos a liberdade interior ninguém vai tirar de mim. Eu e essa geração de músicos resilientes, mesmo na secção gospel, eu acho que a nossa terra precisa. A Angola precisa de músicos, são geração, dessa nova geração, que tenham cuidados com a própria lírica, a parte do texto, a estética, né? Pessoas que pisam, né? Hoje nós nos alegramos com Moise Mbiye e outros cantores, né? Música brasileira invade, música evangélica brasileira, então não se fala Badil, que bom! Mas será que todo mundo se revê nesse tipo de... Nem todo mundo se revê. Então, será que se repensar? Eu acredito que sim, assim, existe sim, existe. Mas este progresso seria um caminho mais confiável se os nossos dengues acesso à nossa identidade cultural. E assim, e que não se sentissem envergonhados com a nossa cultura. Eu sinto isso na nossa música. Portanto, no nosso musical, mesmo a música secular, tanto a música secular, mesmo a música evangélica, o gospel, God spell, é o ponto de vista, é aquilo que é a mensagem, diz essa mensagem divina. Nós estamos num tempo, e o tempo de agora é música de intervenção. Então, aí vai a grande pergunta que não se cala. Um cristão é muito mais útil à sociedade do que uma pessoa que não seja crente. Mas é isso que nós estamos a praticar? Eu acho que não. Nós estamos a nos guerrear por querelas primárias, banais. Por quê? Porque o pessoal nem tem que fazer e o mal, então, nem se fala mais. Eu acho que é uma pergunta que nos deixa ter e a ver que, na verdade, são os valores morais, que são o grande sustento para o upgrade. E o upgrade é o quê? O upgrade é uma alma velha. Para se tornar uma alma velha, é porque o lado espiritual desenvolveu. E se não desenvolve, alguma coisa... Não sei o que o Mangonga também tem a acrescentar sobre esta grande questão. Somos todos filhos de Deus, não é? E pronto, nessa cena todos acabamos tendo um ponto de vista. A primeira questão é que música é ciência. Não existe dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, gospel. E quem inventou os instrumentos também não inventou com intenção de gospel e não sei o quê. É música. A guitarra é música, o piano é música, a voz é música. É aquilo que uma vez o Tony Calado me disse. Não tens que deixar de cantar o que cantas. Só tens é que continuar a ser rigoroso com os textos que cantas, não é? Se quiseres, se calhar, passas aqui, eu dou uma olhada se tem coisas certas ou não, não sei o quê, mas pelo que eu já ouvi que tu cantas, não tem nada assim que te faz cantar só gospel. Não. Música é música, não é? O músico deve cantar, lógico. E repito o que o Toninho uma vez me disse, né? Tu cantas, mas não te esqueças de fazer sempre obras para Deus, né? Fazer sempre alguma coisa para Deus. E é assim que eu olho, não é? Mas também olho num sentido muito negativo o andamento da música gospel aqui em Angola. Não só da música gospel,
bem também como comportamento de cristãos, né, de pessoas que frequentam a igreja e tudo mais, que tem até muita visibilidade. E não me deixa muito feliz, isso não cativa pessoas para a igreja. Por exemplo, no, nos últimos dias temos visto um monte de discussões nas redes sociais de pastores e não sei quê, quem deu mais, quem não deu mais, mas, epá, isto até mesmo para quem não frequenta a igreja não é um comportamento bom, não é? Se expor porque eu paguei, fiz, não sei quê e tal, não é um comportamento bom. E depois, a questão dos instrumentistas, não é? Eles garimpam dentro da música gospel como se estivessem a pensar muito mais no dinheiro e menos a Deus, né? Como se não fossem músicos que estão ali para trabalhar para Deus, estão aí para ganhar dinheiro. Eles aparecem como meros garimpeiros, olha, vai dar ali, olha, é ali. Num dia faz três, quatro ensaios, shows, não sei o que e tal. E eu fico assim, poxa, mas este é um homem que está a trabalhar para a obra de Deus, mas com este comportamento algumas coisas têm que mudar. Antigamente não era assim, né? Eu cresci, a minha mãe foi da igreja protestante, eu cresci a ouvir os cânticos religiosos, né? E sabe que a igreja protestante, com aqueles cânticos religiosos, a minha mãe é do Uambo, com aqueles cantos do Uambo, as tias com panos na cabeça, uma roda da fogueira, cantarem lindamente. E eu hoje ainda sinto saudade daqueles cânticos, né? O quão bom é Cristo e outros tantos cânticos muito bonitos. Então, eu acho que também para esses meninos é uma questão de passar bem os valores, né? Conversar com eles, olha, isso não é assim, é assim. Mesmo os novos cantores gospel que estão a aparecer, hoje está aí, está a cantar gospel, logo à noite está lá, está a dançar com o duro. E, epa. Prontos, é uma questão de limar, né? Separar o trigo do joio e conversar mesmo. Eu acho que seria o caminho certo. Mas, digamos que de uma maneira geral, a igreja, que é o último refúgio do desvio do ser humano, em Angola tem estado a falhar muito em vários sentidos. Repito, as últimas coisas que têm acontecido nas redes sociais mostram isso, né? Mostram comportamentos de desafios, inveja, exposição, querer mostrar quem tem mais dinheiro, não sei o quê, e fazer essas coisas dentro da igreja não agrada, não chama atenção de novas ovelhas, nem nada. Isso só prejudica muito e pronto, né? Tem que se mudar muita coisa. Ok. Sim, Nossa, eu acho tem um. que é uma reflexão. Nós estamos a falar num aspecto, mas que estamos. Eu pessoalmente reconheço que os tempos são outros, os tempos são outros, e hoje a necessidade está acima de ter expectativa, e a própria igreja, ela não transitou, não fez aquela transição ao social. O lado social praticamente morreu, e há outras tendências dentro da própria palavra, do cerne da palavra, hein? Que é amor ao próximo, que é o cultural, não tem só a ver com a igreja. E Mano Gonga, deixa-me dizer-lhe que eu vejo como os alunos que vão à escola. Está vendo? Os que vão à escola, por mais atenção que eles tenham lá dentro da sala de aula, mas para melhor decifrar quem foi mesmo estudar ou não, é no fim do ano. Está Da vendo? prova, E isso porta-nos
ao final de tudo, ao final da jornada. Tá vendo? E eu, às vezes, fico a pensar, o pessoal que diz, olha, esse homem vai à igreja, mas não se transforma. Também poderíamos nos questionar desse mesmo jeito. Ah, o meu filho vai todos os dias, mas por que, que ele está sempre a tirar negativo? Então, isso leva-nos a uma grande reflexão. Nem sempre quem vai à igreja é santo. É porque ele está a ir e nós, na igreja, vamos para aprender. Então, não seria habitual ver alguém na igreja todos os dias e ter um comportamento não muito agradável, ok? Bem, temos que ter em conta, nem todos que vão à igreja ouvem a palavra. Então, nós dentro da igreja temos as ovelhas, os lobos, tem de todo mundo. Tem de tudo um pouco. É, agora, a próxima, a essência da bondade é um dom que Deus coloca nas pessoas. Porque Deus é nós todos. E isso é perigoso para se calhar nem tem dom da arte, mas só tem. Só tem habilidade, mas não tem dom. Porque há pessoas que ele pode... Tem uma genica de adaptar a tudo. Pode ser até um multi-instrumentista, mas não explorar nenhum instrumento. Mas toca, aparentemente, toca. Vai na bateria, tocou. Vem na guitarra, tocou. Vai no piano, tocou. Vai ver... que ele não vai desenvolver nenhum instrumento. Nenhum? Não vai ficar truta em nenhum instrumento. Fica mesmo só superficial. Toca ali, toca ali. A não ser que seja um gênio. Então, sumindo e concluindo, a própria Bíblia diz que estamos a chegar nos... E no final do tempo, para quem lê a Bíblia sabe, a própria Bíblia mesmo... que o diabo vai sentar aonde? No templo. Okay. Quem lê sabe. Isso é de estranhar. Hoje vamos ver pessoas a sem vergonha. Vão perder o pudor. Querem saber. Isso é a fase da apostasia, como a própria Bíblia diz. Em que pessoas vão ter amor ao dinheiro mais que tudo. E dentro da igreja. Portanto, Mano Goga, é uma situação para os que estão atentos, sabem. Sim. Que nos últimos dias, adoradores, em espírito e em verdade, e em espírito e em verdade, o ser humano que vê, é o espírito que revela. Aquelas pessoas que Deus... Essas pessoas veem algumas características e confirmam. E confirmam. Este servo de Deus. Este não é. Este ali não é. Isso também não é trabalho do ser humano. É o próprio dono da obra. Mas estamos aqui, cada um no que se dispõe a fazer. Uns levam a vida a evangelizar, mas preocupados com outros, fazem do seu trabalho o seu ganha-pão, sim senhor, mas também nas normas, aquilo que, verdade, que na verdade nos foi dada de graça recebida, de graça nos damos. Agora, claro, se eu do meu suor, eu faço o pão chegar na minha mesa. Portanto, é extremamente importante, sobretudo
o denominador comum quando já é conhecido, denominador como resgate dos valores morais. Sem os valores morais, mesmo a própria fé é nula. É nula, porque já imaginou, ver um pastor, um servo de Deus, uma pessoa que traz a palavra, né? Não sabe falar, não sabe estar. Hoje É eu comum. não estou a falar de pastor nenhum, mas estou a falar de uma pessoa que se preze e que chega na mídia e que seja um no nosso artístico. Tu encontras um cantor com obras maravilhosas, mas chama este sujeito para dar uma entrevista, não sabe a sua essência, não sabe falar. Então, mas que tipo de mensagem esse pode levar nas pessoas se você não sabe defender, não sabe nem sequer argumentar que é a tua essência? Então, Exatamente. isso quer dizer que falta alguma coisa. Falta alguma coisa, poxa. Falta alguma Exatamente. coisa. Eu ia ficar aqui a perguntar um monte de questões, Pois é, fala, mas. fala. Mas o nosso tempo já se vai. Queria Poxa. só pedir: qual é o conselho que os mais velhos deixam para nós? New School, artistas iniciantes, estamos a começar uma carreira agora. Qual é o conselho? Bom, da minha parte, eu diria. É uma coisa que eu e o Dodô falamos sempre, né? Ouvir. Né? Tem pessoas que às vezes vêm ter comigo e dizem assim: olha, eu tenho muitas músicas, quero ser cantor, mas ter muitas músicas não te faz ser cantor, faz-te ser compositor. Queres ser cantor? Ouve. Mas tens que ouvir bem, escolher bons músicos para ouvir. Quando você ouve bem, não é? Vais acabar aprendendo também bem, porque você vai ser resultado daquilo que você ouve. Muitos músicos tornaram-se músicos porque eram bons ouvintes. Vou lhe dar um exemplo. Este que vai lutar agora com Mike Tyson, acho que é Jack Paul, qualquer coisa assim, um boxeador. Ele era youtuber. O trabalho dele era publicar sobre boxe, não sei o que e tal. Era um grande assistente de boxe, não perdia nenhum combate, estava sempre ali. Hoje se tornou um grande lutador. Por quê? Porque viu muito. E aprendeu muito vendo. Para nós músicos é o ouvido. Você quando ouve, se escolheres bons músicos, esse é o conselho que eu deixo, escolha bons músicos e passa a ouvir aqueles bons músicos que você ouviu. E depois não tenha pressa, né? Não tenha pressa, devagar, né? Malembe, malembe, tu vais conseguir alcançar os objetivos. Sem precisar se esforçar. Tudo, quando é bem feito, chama atenção sempre. Vai sempre chamar a atenção das pessoas que vão ver e ouvir. Então, portanto, o meu conselho é esse. Ouvir bem e ter paciência, não é? Ter paciência para alcançar os objetivos. Faço das palavras do Mano Gonga também as minhas, ouvir e formar. Hoje não precisamos apenas de cantores, precisamos de pessoas que saibam comunicar. Tem que saber comunicar, saber comunicar, ter conteúdo, ter conteúdo. E agora mais que nunca a
com a própria dinâmica da vida. É, tem muita coisa por se falar. Deus nos deu um universo que inova todos os dias. Temos sempre um motivo para cantar, um motivo para tema, um motivo para enaltecer, para adorar. Temos sempre. Então, de resto, é seguir em frente. Vocês, a nova geração, têm tudo na mão, como já disse anteriormente. Têm tudo na mão. Hoje tem nós no... Nos tempos, o nosso avô ainda existia e nós íamos ter com o avô para fazer aquelas perguntas. Vocês, o vosso avô agora é avô Google. É só googlar e tudo está aí. A inteligência artificial, né? Tem problemas, tem nódulos na garganta. O que é que eu faço? Tu tens a resposta. Tem tudo, mas tem um problema. Não são pacientes. Nem paciência de investigar tem. Nem paciência de... Não tem. Então, ser-se sempre original. O original é quem tem conteúdo. E o conteúdo é matéria. Matéria é o tesouro. O tesouro da vida. É a palavra. Então, aqui fica a dica, a grande dica, e sei que mesmo assim teremos, sim, teremos mesmo no meio, são pessoas com grande distinção, pessoas que presas no meio do nada, mesmo este ideal perdido, esse resgate dos valores morais. Mas eu tenho certeza que mesmo no meio dessa confusão haverá uma geração que não vai se dobrar, não vai se vergar e vão fazer a diferença. Da mesma forma que nós também estamos a fazer a diferença. Se calhar não muito à vista, menos à vista, com poucos views, mas temos importância sim. Porque o que estamos a fazer... Não é, mas um dia, ficaremos na história. Yeah. Ok. Muito obrigada pelos ensinamentos. Ainda vou convidar mais vezes. Espero que aceitem. Eu estou muito orgulhoso de ti, de fato. Muito, né? Obrigada. De ver a crescer uma menina... com toda a educação, muito educada mesmo. Eu vou enviar a minha filha para começar a ficar com a Márcia, passar a tarde com a Márcia, e para ela colher um bocado do estar da Márcia. E continua assim, filha. Né? Não é fácil hoje em dia, no mundo de hoje... ter a educação que você tem, crescer como você cresceu. E se eu estou orgulhoso, com certeza que o papai e a mamãe também devem estar aí todos orgulhosos de ti, não é? Sou teu tio de facto e eu me sinto assim, porque eu e o Dodô somos irmãos gêmeos, né? Nascemos no mesmo dia. No mesmo dia. Só não sei se é no mesmo ano. E aí, na maior parte das vezes, comemoramos juntos, né? Então, temos essa parte. Comemoramos sempre juntos. Então, cuida-te e muito sucesso em tudo o que você fazer, né? Obrigada. Deus te abençoe sempre. Tá, minha sobrinha. Amém, tia. Amém. Deus abençoe. Nos seguiram aqui. Na verdade, o mais importante... Deixar essa dica, marcarmos a diferença, é sempre importante naquilo que é o propósito nas nossas vidas, né? Sente que já nasceu a fazer, é aí onde...
está o propósito de Deus nas nossas vidas. E bem haja. Beijinho. Aproveitando que o papá está no estúdio, o papá poderia dar umas palhinhas aqui para nós ouvirmos qualquer coisa, papá. Uma música assim, só. E o Gonga também tem a sua guitarra. Então, cada um vai é dar verdade, uma palhinha. É verdade. Eu também tenho uma guitarra aqui. Uau! Tá bem, então eu vou começar. Sim, yeah. Papai começa. Ah, já sei. Eu vou fazer uma canção do Gonga. E o Gonga, uma minha. É? Assista. Ficou bom, perfeito. Não, mas eu vou fazer. E o Gonga sabe qual é a música que eu gosto. Vai lá, o Gonga sabe. Pera aí, vamos lá ver. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou terminar já a live. Vamos terminar. Agradecer a todos que estiveram presentes. Muito obrigado. Espero não ser a última live. E obrigado pelos ensinamentos, Tio Gonga, Papá, Dodô Miranda. E é isso, gente. Até a próxima. Vamos ouvir música. Vamos. O violão aí, pá. Eu tenho que ensaiar. Que eu vou cantar? Acho que gostas muito do Nabel ali. Eu sei. Mas, bom, não vou te puxar. Não, qualquer coisa. Me ajuda ali. Dá-me aí um... Nio Yahweh Nafu Kamelio Nio Kolo Nangai Nafu Kamelio Yahweh Gertia? Nabelelio Yahweh Nafu Kamelio Nabelelio. Eu faz um tempo que eu não canto a música. Eu gosto dessa música. Né? Vai, eu vou cantar com a Márcia. Continua aí. Márcia, vai com o Nio Yahweh. Na Fucamelio. Fucamelio. Na Belelio. Colo Nangai. Na Fucamelio. Nio Yahweh. Na Belelio Yahweh. Na Fucamelio. Na Belelio. Colo Nangai. Na foca meli yo ya ve. É isso. Tá pronto toda. Uma vez canto toda. É isso. Eu já toquei para cantar essa música. Mas pronto, muito bom. Só mesmo a MM para nos tirar do sério, né? É verdade. Agora, a próxima vez vai explicar. É Mezusa de Amateso. O que quer dizer? Zé Mateus. Ai. Já tá. Eu. Boga, mano.
Ai, meu Deus. Pronto. Um grande abraço. Thank you so much. Muito obrigado. Yeah. Muito obrigado, Mandodas. Obrigado, Márcia. Obrigado. Nós temos que nos ver brevemente. Sim, sim, sim. Estamos juntos, mano. É isso. Tamo junto. Obrigado. Tchau. Mas...